notícia parece repetida, mas é que o problema realmente é constante. O estoque de sangue no Hemoal está em baixa. O Hemocentro precisa urgentemente de doações. Por mais que haja campanhas e reportagens, a situação nunca é resolvida. Doar sangue é um dos maiores atos de solidariedade. É ajudar o próximo. Lembre-se que você ou um parente seu podem precisar um dia. E aí, doe sangue. Este é um dos nossos destaques e veja também. A expectativa para a grande final da Série C do Campeonato Brasileiro. Neste sábado, o CSA enfrenta o Fortaleza no Rei Pelé. Ao vivo, a gente conversa com o presidente do time, um ídolo azulino, além de um comentarista esportivo. Estação do VLT em Jaraguá é inaugurada, mas só começa a funcionar em novembro. E as nossas dicas da virada cultural. Tem funk, música gospel e show de comediante para animar o final de semana. Agora, no Jornal do Dia, da TV Ponta Verde, emissora do Sistema Opinião. Boa tarde. O Jornal do Dia desta sexta-feira começa de um jeito todo especial, falando da finalíssima da Série C do Campeonato Brasileiro. O CSA enfrenta amanhã o Fortaleza, sonhando em conquistar o primeiro título nacional do time. Nos anos 80, o azulão bateu na trave, foi vice 3 vezes da antiga Taça de Prata, uma espécie de Série B da época. Mas agora, time e torcida esperam contar uma história diferente. O clima é de ansiedade, os jogadores estão concentrados e os torcedores mal podem esperar o grande dia. Aqui na casa do Ricardo, até a bombinha de asma é azul. Tem canecas, camisas de vários anos. A família já está preparada para a festa. A gente vai tentar sentar no mesmo lugar que a gente sempre senta lá, né? Já está vestido de azul desde o início do dia e esperar aí que venha a taça. A esposa compra uma camisa diferente a cada jogo e torce para o CSA antes mesmo de conhecer o maridão. É uma herança do pai, né? Meu pai sempre foi torcedor desde a infância dele, era morador lá do Mutange e assistia os jogos, né? Junto com o Rafael, que era muito amigo dele também. E a escolha do maridão teve essa influência também? Ah, teve. Para mim tinha que ser azulino. E o filho do casal não veste vermelho há 15 dias. E de hoje até amanhã, o azul certamente será a cor oficial. Pelo menos até o sábado, a gente não vai usar vermelho mais aqui em casa. Depois de um jejum de 9 anos e uma Série D pelo meio do caminho, essa boa fase tem um gostinho bem especial, não é mesmo, Jacozinho? Você está vendo aqui esse sorriso assim, é? Sorriso de campeão. Eu tenho certeza absoluta. E Deus tem feito maravilhas aqui dentro do CSA. Deus tem feito maravilha aí com a torcida. Você vê que agora nós somos mais de 5 mil torcedores. Então isso tudo é Deus trabalhando. E se a comissão técnica está ansiosa, imagina a responsa dos jogadores. A gente sabe da importância que é. Todo jogador está focado, está concentrado para fazer um bom trabalho. E chegar no sábado lá, a gente está preparado para fazer um grande jogo e buscar esse título aí, vai ser importante. Desde o começo a gente está focado e sonhávamos com isso, né? E chegamos na final e temos grande chance de ser campeão. Em seus 104 anos de existência, o CSA coleciona 37 títulos de campeonato alagoano. Na década de 80, chegou bem perto de conquistar a Taça de Prata, mas foi vice-campeão. E agora está a um passo de ser o campeão brasileiro da Série C. Se conseguir, será inédito entre os times alagoanos. Alguns até chegaram na final, mas não conseguiram. É por isso que é tão grande a expectativa. A emoção é difícil. Depois que o juiz apitar, que o caneco estiver seguro, aí segura, azulão! E a gente continua a falar deste jogão de amanhã. Eu estou aqui ao lado do presidente do Conselho Deliberativo do CSA e um dos responsáveis pelas últimas conquistas do time, Raimundo Tavares. Boa tarde, Raimundo. Seja bem-vindo. Está chegando a hora. Como é que está o coração? Boa tarde à nossa grande torcida do CSA. Nós estamos, assim, ansiosos, né?
e consciente da responsabilidade que todos nós temos, o presidente Rafael Tenório, a minha pessoa, enfim, todos que fazem o CSA. É um jogo histórico para nós, depois de tudo que nós passamos, mas graças a Deus chegamos a uma final do Campeonato Brasileiro e vamos ser campeão, com muito trabalho, com muita fé no trabalho e em Deus. E os jogadores estão por onde? Concentrados, treinando? O que é que eles estão fazendo agora? Todos absolutamente tranquilos. É um grupo que nós formamos, todos eles grandes profissionais, conscientes da responsabilidade. Eu hoje pela manhã tomei café com eles no hotel. Então não muda nada, é uma rotina diária nossa, de muito trabalho, de muita conversa, para que as coisas possam realmente acontecer. E os ingressos já esgotaram? Quem quiser ir, ainda tem ingresso? Pode ir lá para comprar? Pode. Por isso que nós fizemos questão de vir aqui, para dizer à nossa nação azulina que procure comprar o ingresso. É fundamental ajudar o presidente Rafael, ajudar todos nós nesse momento, porque é muita despesa. E os ingressos estão à disposição do torcedor. Pode comprar, né? Onde? No shopping, na arena da torcida, nas lojas onde já foi posto para o torcedor, o local onde ele deve adquirir os ingressos, de forma que ainda tem ingresso. Nós temos ainda a tarde de hoje, o dia todo de amanhã, para que eles possam adquirir, porque é fundamental a presença deles lá no estádio Rei Pelé. Quem é CSA não pode deixar de estar no Rei Pelé amanhã. Terá que estar ao nosso lado, ao lado dos jogadores, para fazer a grande festa. Certo. Agora, o CSA já garantiu a vaga na Série B, independente desse resultado da final, né? E aí já se começa a pensar em investimento. Série B, outra história. De imediato, qual o investimento prioritário? Nós temos um investimento a fazer totalmente diferente do que representa a Série C, do que representou a Série D. Então, nós temos um grande entendimento, orientado pelo nosso presidente Rafael, de que só trataremos com jogadores, com empresários, com clubes, após a final do Campeonato Brasileiro da Série C. Mas com esse resultado, né, de já garantir vaga na Série B, já tem patrocinador novo aí. Sim, nós já temos trabalhado. Eu tenho dito que tudo que está acontecendo no CSA não é por acaso, é fruto de um planejamento, de organização, de muito trabalho. E para que as coisas possam acontecer, é preciso fazer as coisas com antecedência. Então, nós já estamos contactando, né, com novos patrocinadores e tudo isso vai ser divulgado através de uma coletiva após a final da Série C. E se ganhar esse jogão aí fica com mais moral, quem sabe vem mais patrocinadores. Eu só quero dizer para você, se não, nós vamos ganhar, nós vamos ser campeão. Pensamento positivo, justiça, né? Justiça, pensamento positivo, a fé em Deus de que tudo vai dar certo. Nós já fomos 3 vezes vice-campeão da Taça de Prata, que é a Série B de hoje. Nós nunca fizemos uma final no estádio Rei Pelé. Então, Deus nos deu essa oportunidade de fazer essa grande final ao lado do nosso torcedor. Para isso, ele precisa comprar um ingresso e estar ao nosso lado. Você falou que só depois dessa final, você começa a falar com empresários, jogadores. O CSA está com um bom time, né? Um time, né, que fez história aí com o Daniel Costa, o Edinho, entre outros. E pretende se manter esse time, trazer mais novos jogadores, melhorar o elenco, porque aí vem 3 campeonatos ano que vem. Além da Série B, tem o Campeonato Alagoano e a Copa do Nordeste, tem muita coisa. Sem dúvida alguma. Nós temos um grupo, como eu falei anteriormente, que nós formamos escolhido a dedo. Então, eles deram a resposta de forma positiva dentro do campo, dentro da convivência diária com a nossa torcida, com a diretoria. Então, é mais do que justo que possamos renovar os contratos. Agora, a reformulação ela é inevitável, porque a cada ano você tem que aperfeiçoar, procurar melhorar o grupo, e tudo isso está dentro desse planejamento. Nós temos anotado os nossos erros, os nossos acertos, para que no ano seguinte nós possamos participar em grande estilo de uma Série B. Certo. E, como eu falei, tem Série B, Campeonato Alagoano, tem Copa do Nordeste. Existe alguma prioridade para campeonato? Como é que o CSA pretende se organizar? Porque vai ser um calendário bem apertado, né? Eu sempre digo que uma instituição grande, como é o CSA, ele tem a obrigação de disputar todas elas buscando o título. Além disso, tem Copa do Brasil também, né? Então, nós temos
Copa do Brasil, nós temos o Campeonato Alagoano, que é uma prioridade para nós. Nós temos a Copa do Nordeste, nós temos a Série B. Então, é um ano cheio de muitas competições e que nós precisamos, mais do que nunca, estarmos preparados para enfrentar mais esse desafio. Raimundo, você disse que o CSA vai ganhar, de certeza. Então, um placar, dá uma aposta aí. Olha, eu acredito que nós vamos ganhar de 1 a 0. Vamos ganhar esse campeonato da Série C, sim, já é suficiente para fazer a festa, para poder retribuir a nossa grande torcida, tudo que eles fizeram. Eu volto a dizer, é muito importante a presença do nosso torcedor no estádio Rei Pelé. O presidente Rafael recebeu essa missão ao nosso lado de resgatar o CSA, e o esforço foi muito grande, deixamos as famílias de lado, os negócios de lado, para nos dedicarmos ao CSA. Então, agora, mais do que nunca, o nosso torcedor precisa dar o retorno que nós esperamos, que é casa cheia, vibrando do começo ao fim. Aquele que não comprou o ingresso, que vá comprar, que ainda tem ingresso, para evitar de comprar o cambista. Só para a gente encerrar rapidinho, a festa vai ser onde, da Vitória? Olha, nós não programamos nada, nós da diretoria. Agora, é inevitável que conselheiros, né, que torcedores tenham organizado algo. Eu tenho visto através da imprensa que será em Jaraguá. Mas nada que possa, assim, ser assegurado pela diretoria, porque nós precisamos respeitar o Fortaleza, nós precisamos esperar o apito final para poder aí sim comemorar. Depois de ganho, aí fica fácil fazer a festa. Raimundo, então, muito obrigada pela participação, pela entrevista. Uma boa sorte para todos amanhã. A gente está na torcida do para o CSA e daqui a pouco a gente traz mais informações ao vivo também sobre o CSA, sobre esse jogão da final. Muito obrigada, viu? Uma boa tarde. Obrigado mesmo. Obrigada. A seguir, estoque de sangue do Hemoal está em baixa. A estação do VLT em Jaraguá é inaugurada. Volto já.